O Ultra Fox, ele é fralda? Tem certeza, vovozinho? O Putin é fralda? O Bet Royale? O Heitorzinho? Ah, obrigado, viu? Quem gosta de Fortnite, vovô TikTok. Ô, Maria Nazaré. Ô, Vitinho. Vovô tá triste. Vovozinho, você tem bastante apoiador? E tem bastante fralda? Vovozinho, vovozinho responde, gente. Ultra Fox é Sigma? Ultra Fox é Beta? Ultra Fox é Super Beta? Tem certeza? Então dê um pulinho se ele for Beta. O Vitinho é beta? O Vitinho é. O Vitinho é bichola? Tem certeza, vovô? Que legal, gostei desses. Nossa, é top aí, gente. Legal, Vitinha, super legal. Oh, bom dia, meu amigo. Ô, Fites, meu amigo, Manu. Como é que eu saio daqui agora, Vitinha?
Gostei, Vitinha. Dá para fazer um monte de vídeo ali, Vitinha.